Galerinha, então, quem não me conhece, eu sou a Nátila. Então, se inscrevam. Vamos fazer hoje slime. Então, se inscreva já no canal, já deixa, ative o sininho e deixe um like, tá bom? Tá, primeiro, vamos colocar a cor. Ó, gente, a minha amiga tá muito aqui, ó. Oi, gente. Oi. Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui gravando mais um vídeo com vocês, fazendo slime. Fala alto. Então, vamos colocar a cola, tá, gente? Espera aí, gente. Fazendo slime. Por enquanto aqui eu vou fazer o box. E eu vou colocar cola. Gente, eu vou colocar Vou fazer cola um box, tá, gente? Que Se vocês quiserem, pode ser cola branca. Pode ser cola branca ou pode ser qualquer uma outra, tá? Eu coloquei aqui. Agora eu vou mexer. Ó. Vou mexendo, gente. Gente, eu tô com vergonha porque esse aqui é meu primeiro vídeo ao vivo, tá? Ó, e eu vou deixar aqui, ó. Como é mesmo? Né, vamos Coisa hoje bater tá? recorde Agora eu vou colocar aqui. de likes. 12 mil likes. Recorde de like, 2 mil likes também, tá, gente? Igual na minha amiga. Ó, minha amiga também tá gravando aqui. Oi, gente. Ela também tá gravando, olha lá. Oi, gente. Então, gente, Tá, agora deixa eu arrumar aqui, né? calma aí, gente. Eu vou tem um colocar aqui as colas. Eu vou colocar só uma porque eu vou fazer só de um tipo, depois que eu vou colocar de outro. Vou fazer primeiro a Nossa, é dourada. muito grande, tá? Também tipo dourada. Ó, gente, eu vou fazer igual a minha amiga, dourada, ó. Ó como Olha ficou, que ó. lindo. Ó, eu peguei a cola do indiozinho, da indiozinha. Ó. É a cola mais melhor que tem. Gente, eu tô com muita vergonha, então eu fiz ao vivo. Tá, agora eu vou apertar aqui pra minha amiga o que eu fazer, porque é o meu primeiro vídeo fazendo slime. Eu não sei como você faz slime, tá, gente? Ó, gente, ainda sobrou um pra pouquinho. colocar depois a cola. Coloca glitter e não mistura. Qual glitter? Colocar... Ô, de satanás, não tem como eu gravar aqui. Gente, da minha amiga não tem como gravar. Eu vou ter que começar Aí a minha amiga a Emily vai ter que começar tudo. Então vamos pôr o glitter dourado, ó. Tudo, Emily? Tudo? Sim. Então tá, ó, vamos lá. Nossa, gente. Oi, galerinha do lindo. YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui gravando um olha vídeo de só. slime. Eu tava gravando e não deu certo. Então eu já coloquei a cola Gente, tá ficando do muito indiozinho bonito. fazendo slime, tá, gente? E tem Gente, só aqui, pra ó, vocês verem. um carbonato de sódio. Tem corante. Tem mais um tubo de cola. E tem Gente, bastante tá ficando muito bonito, glitter. só pra vocês verem. Tá? Quando terminar, eu vou te mostrar. Então, eu já coloquei aqui a cola. Olha, Agora eu vou colocar, eu vou gente, fazer... Esse aqui é dourado ou é prata? ó, dourado. Ó, vou fazer dourado. Então, ó. Deixa eu colocar aqui. Ó, ele veio aberto que eu comprei, velho. Tem que tomar muito cuidado que eu tô catando mais. Glitter. Gente, ficou muito bonito, tá vendo? Ó, a minha amiga tá aqui gravando vídeo, a Nátila. Oi, gente. Ela tem um canal também, ó lá, ó. Se inscrevam no canal da Emily, também se inscrevam no meu, Nátila Sebastiane Moreira Viana. E deixem um like, muito like. A meta Deixa bastante like. A meta desse vídeo Gente, não vai ser 2 mil likes, tá? Gente, tá, agora é o Ó, corante, né? vou mexer aqui, cuidado que ele vai sair. Eu vou colocar Ó, corante, gente. Tô Será que mexendo é aqui, bonito, gente, ó. Nossa, velho, já tá dando uma consistência de slime, o meu. Porque vou tinha pôr, tá, borax gente? aqui, ó. Olha, gente. Estou mexendo aqui. Ai, eu tô tremendo, gente. Ó. Tô mexendo. Tá bom. E agora eu Gente. vou colocar o glitter. Vai ficar muito bonito, porque glitter dourado junto com Olha, slime gente, que dourado, lindo. gente. Eu vou Olha, pôr mais gravar um aqui, pouquinho, gente. tá? Olha. Ó, pôr mais um pouquinho, ó. Ai, é muito lindo. Gente, ficou lazer, tá passando aqui. Gente, a minha Ó, amiga tá copiando eu, tá? mentirosa, foi eu que falei que ia fazer. Olha, gente, que lindo. Olha, gente. Gente, olha que lindo. O meu também fica. Olha aqui, ó. ó, gente, como é que tá ficando, ó. Ó, agora eu vou mexer aqui pra vocês. Ó. Gente, nossa, gente, eu coloquei pouco corante. Então, gente, eu Pera vou aí, agora mexer, porque tá ficando muito escuro, tá? Tá, gente, agora eu Agora, gente, mexer aqui que tá ficando meio escurinho nós também. vamos fazer o quê? Agora
Eu vou Olha só. mexer aqui. Ó, Ó, ficou assim. Daí o corante que eu vou colocar mais. gente, ela vai ficar mais Eu corante. vou colocar mais corante. Vai ficar muito Gente, não tá aparecendo minha cara. amarelo. Por causa que eu vou fazer, ó. Eu vou fazer 2 slime, tá bom? Aí agora, gente, Gente, tá ficando muito bonito, olha. eu já usei aqui. Ó, Agora, fica gente, muito brilhante, gente. vou mexer aqui E olha, só pra poder vocês ficar bem saberem, amarelo. tá? Eu não tô na minha casa, eu tô na casa da minha amiga. Nós foi lá. Gente, a minha amiga comprou picolé, ela foi entrar, a Emily foi entrar dentro da sorteria e ela esqueceu de colocar a máscara, porque nós estamos passando aqui por pela pandemia. Olha, gente, que Gente, lindo. tá Olha, tem muito muita lindo. pessoa. Sim, Agora, gente, a gente tá vai colocar... esquecendo de pegar a máscara e colocar assim, Ó. daí a gente não pode entrar, né? Então, esse que é o E problema. eu vou colocar uma Agora- tampinha dessa daqui. Agora ela vai da eu cola. vou pôr, tá? De bicarbonato.